O que é esta iniciativa? Esta iniciativa do ISCET Solidário pretende fazer várias ações para ajudar, enfim, várias instituições que têm crianças, que necessitam de vários apoios e podermos ajudar essas pessoas da melhor forma possível, com o nosso apoio e enfim, com este grupo que é muito solidário. Quantos alunos foram envolvidos? Nós tivemos várias iniciativas, vamos fazer várias. Nesta iniciativa foram inicialmente envolvidos cerca de 16 alunos, mas o grupo, o núcleo duro, são cerca de 10. E no que toca a futuras iniciativas? Futuras iniciativas, nós vamos ter também uma distribuição de alimentos para ajudar animais em necessidade, também a associações que se dedicam a isso. E vamos proximamente fazer outra iniciativa que é a Sopa dos Pobres, pronto, que também vamos ajudar a alimentar pessoas que necessitam também, que passam fome, etc., que têm esse tipo de necessidades. O que acha que é importante envolver-se neste tipo de ações? Acho que é importante porque nos dá uma maior noção da realidade. Temos a particularidade de conviver com pessoas que têm problemas a nível social e que pretendemos ajudá-las para que consigam viver melhor dentro das possibilidades que têm. Acha que é importante envolver-se neste tipo de ações? Porque nós, para além da faculdade, porque nos ensina também a ter uma noção do que é o mundo de trabalho, mas também o que é o mundo lá fora, o mundo social. E acho que nos devemos envolver mais nessas iniciativas, mesmo para sentirmos que estamos a ajudar alguém.